Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo para o canal. Hoje é um domingo, acabei de fazer meu café, só que eu vou esperar um pouquinho para tomar o café. Vou esperar ainda acabar de lavar o carro, para a gente tomar café junto. Gente, tô aqui com a carne na pia. Minha irmã vai vir para cá hoje com os meninos, vai passar o dia por aqui. E eu já aproveito e vou mandar ela fazer essa carne para mim. Vai fazer uma carne de panela, carne com osso, que é uma delícia. Então, vou aproveitar e pedir pra ela fazer, porque se eu fizer, eu não como. Aí, outro dia quem fez foi Yara, ficou perfeita, perfeita. E a Alda também faz, muito boa, então vou aproveitar e pedir pra ela fazer, né? Aí, eu vou tá aqui colocando esses doces que eu comprei. Eu comprei uns doces de leite, a minha tia, pra sobremesa. Porque eu tô assim, né, meia doentinha um pouquinho. Aí eu preferi não me preocupar em estar fazendo sobremesa. Achei melhor comprar o doce pronto, que é perfeito. E vai ser nossa sobremesa. Também encomendei uma lasanha quando fui lá perto da gente ir almoçar. Aí eu faço arroz, faço um pouquinho de macarrão, faço uma salada. E tem feijão cozido, também tem muita carne cozida que eu cozinhei ontem. Então vai ser nosso almoço. Vocês vão acompanhando o nosso dia por aqui e bora para mais um vídeo. Olha isso. Dois potinhos de doce, aqui é de meio quilo, esse potinho. Eu vou colocar em uma bandejinha de vidro que eu tenho ali. E esse aqui é doce de leite batido. Ela disse que era um brinde. Perfeito esse brinde, né? Eu vou comer com pão daqui a pouco. E café, sem açúcar, cafezinho sem açúcar. Com um pãozinho com doce de leite dentro, fica perfeito. E daqui a pouquinho, quando for tomar café, eu vou comer, colocar doce de leite no pão. Eu vou colocar numa bandejinha de vidro esses aqui, ó. Aqui tá a carne. Já tá prontinha, já tá lavada, cortada, só tá faltando temperar e colocar pra cozinhar mesmo. Vou colocar o doce nessa bandeja aqui, é de vidro. Não sei se vai caber os dois potinhos aqui. Mas se não couber, eu deixo um pouco dentro da vasilha mesmo. É quase o tanto de um. Deixa eu botar mais um pouquinho, só vai caber mais um pouco.
Tcharam! There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. You're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you. Minhas irmãs já chegaram aqui em casa. Yara, já botei pra trabalhar, já tá fazendo um pouquinho de salada. Alda já fez minha carne de panela. Deixa eu mostrar minha carne. Vamos ver, né? Acho que já tá. Tcharam! Tá bem cozida já. Você não experimentou, não, cara? É, vou até pegar um pedaço maior pra experimentar. Tô fazendo aqui arroz. Nosso almoço. Daqui a pouquinho. E ela disse que a gente só ia comer só salada. Pelo tanto de salada que ela fez. Mas vai ter mais coisa. Não é só salada, não. Né? Ainda temos bolo aqui, ó. Pro lanchinho da tarde. Tia Visco fez um pãozinho de queijo pra gente. Delicioso. Miriam, agora mostra o que você ostenta. Me dê aqui o azeite, por favor. Quer dizer que botar azeite na salada tá ostentando, né? Ah, tá. Sim, Tcharam, vamos ostentar, galo. Né? É, ostentação. Pior que é mesmo, né? Bichinho caro. Aí é porque eu passo 3 meses com um negócio desse. Foi, eu troquei o bicozinho do outro, coloquei nesse. Ah, que bom, não sabia que encaixava, não. É, porque esse veio sem esse biquinho dosador. Aí eu tirei do outro e coloquei nesse. Será que encaixa em todos? Eu acho que sim. Ah, eu tô com um de lá que não, não é, não tem bico. Então... Teste. Delícia. Vai levar o meu? Não. O nosso também. Aqui já estão. Já estão vendo aqui a salada pensando na sobremesa. O doce está na geladeira, minha filha. Depois. Hã? E foi, Ruth, foi a sobremesa que estimulou. Tá vendo, olha? Essa aqui, ó, minha irmã só veio por causa da sobremesa. Pra você ver como o doce de titia Jandira também é bom. A outra tá dizendo que também, nem sabiam que ia ter. Eu só falei hoje que ia ter. Melhor sobremesa da vida. Né? Doce de leite. E titia me deu um... Aqui, ela achou o doce. Não, eu botei num coisa, Yara, no pote de vidro. Porque não deu, ó. Oba! Ai, meu Deus! Ei, ela me deu um brinde também. Aí peguei o brindezinho. Tem um batidinho. Eu sabia. Todo mundo querendo comer. Eu sabia que eu já comi com pão, ué. Tô querendo a sobremesa, né? Vê, titia, como se você é famoso. Não, e ela me mostrou. Menina, veja aí, eu já hoje postei. Veja o tanto que tem agora. Ela tava com os doces dela tudo já embalado pra entregar. Ah, eu disse, tia, eu fiz bem, te falo antes, viu? Bem cedo. Olha, eu tava pensando é porque de lá não tem, não. Levar, né? Então, mas... Veja, se ela chegar, né? É, você vê se tem. Vamos almoçar pensando na sobremesa. Não. Mas a lasanha de Lúcia, que eu espero que ela não esqueça de fazer, é perfeita, é boa também.
Mas se ela não. Se ela esquecer de fazer minha lasanha que eu encomendei, a gente vai comer arroz com feijão, carne. E é só a salada de Yara já tá bom com a carne da Yara. É. Mas eu quero a lasanha. Você quer a lasanha? Eu tô pensando naquela comida de cheiro. Eita, é mesmo. Vamos ver. Mas ela vai lembrar. Almoçamos. Nem mostrei o almoço. Nem mostrei o doce. Já comemos o doce quase todo. Ainda tem um pouquinho. Agora estão lá fora. Vamos chupar laranja. Mineral aqui. Mineral o quê, Fernanda? Aqui. Já estão querendo até minerar nosso terreno aqui. Eu tô com tanta vontade de tirar laranja. Filho, minha filha, essa laranja. Ai, tem laranja boa lá dentro pra chupar. E o menino quer uma laranja. Ó, dividindo uma laranja agora. Meu Deus. Até Yara vai chupar. Fernando, quero a lima. Não consegui pegar. A lima. Eu vou tirar outra. Laranja lima. Dividiram uma laranja agora. Cadê Pedro Vitor? Pedro Vitor tá lá dentro. Não tá querendo ver. Pedro não tá querendo ver a roça, não. Tá querendo ver o mato, não. Bruna vai tirar uma laranja. Vamos ver Bruninha tirando uma laranja. Esse daí, Alda, Yara, não é de laranja lima, não, viu? Bruna vai tirar uma laranja. Pra ela tá fazendo uma coisona, né, Bruna? Tirando uma laranja. Levar você pro sítio de vovô. Aí, aí. Quando o papai for tirar a laranja, levar você pra tirar a laranja no sítio. Aí você vai ver o que é bom pra tosse. Bom pra tosse se ela for tirar amendoim. É. Alda descascando laranja. É a técnica. Isso aí é raiz, aí. 7 anos, já tinha uma faquinha com uma peixeirinha com uma bainha. É? 7 anos. Só que essa laranja tá ruim. Nós subíamos em cima das moitas de laranja, né? Pra descascar laranja. Moita de vegetação, mas tudo bem. Sim, era de quê? Ah, monte, sim, minha filha. Monte, era de geografia. Laranja, monte de laranja, hein? É porque eu não sabia como era, eu não sabia falar o... Montanha, sei lá. Montanha, monte. Monte. Não sei não. Olha, presta não essa. É fofa. É, tá muito fofa. É linda. É. Não, essa é normal. Estão aqui mendigando uma laranja fofa. É. Oh, presta não. Mas ela não teve o prazer de descascar. Puta, daqui a pouco você vai descascar. Ai, Deus. 6 horas da noite. Minhas irmãs foram embora, acho que eram umas 3 horas da tarde. Tomei um banho. Vim aqui pra rede, ó, com o lençolzinho, fofinho, fazendo um friozinho, e eu tô por aqui. Só que tem um som, gente, aí, volume terrível, não dá nem pra gravar nada, né? Mas ela foi embora mais cedo, porque ela teria que viajar, e ela ia viajar, ia para Aracaju, não queria sair tarde, viajar de noite. Aí ela teve que sair cedo. Aí foram embora cedo. Mas foi muito bom passar o dia com elas. Muito bom mesmo. Tudo escuro por aqui. É como aqui fica perto da praça. E normalmente o pessoal coloca o som dos carros lá no bar. Não é muito alto, assim, pra atrapalhar pra outras coisas. Mas parece que o som do vídeo, ó, ele capta... Ele não capta muito bem minha voz. Na verdade é essa. Minha voz sai baixo, mas ele pega qualquer outro som que eu não queira que pegue. Eu não entendo isso. Eu não entendo isso. Qualquer barulhinho, o celular capita. Agora a minha voz tem que ser baixa. É desse jeito. Mas como o som, assim, as músicas a gente não pode estar postando, né? Sem validar direitos autorais. Então, a gente evita. Um pouquinho. Eu tô pensando, acho que vou comer besteira agora à noite. Fazer um hambúrguer. Tem resto de bolo, tem resto de pãozinho de queijo. E eu acho que vai ser nossa janta pra hoje. Vou ficar aqui mais um pouquinho. Aproveitando o resto do domingo. Que amanhã é segunda. E a luta começa. Não, a luta recomeça. É. Vou
editar o vídeo, percebo que não tinha finalizado. Tô passando aqui agora para finalizar o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar minha rotina por aqui. Fique com Deus, um cheiro no coração e até o próximo vídeo. Tchau!